gostávamos que vocês façam o seguinte, que é... Barabaru, baru, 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 barero. Vá lá embora. Barabaru, baru, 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 barero. Pronto, é isso mesmo só que nós queremos, ok? Ficaram, é... Vamos lá embora. Atenção, estão preparados? Na voz de Filipa Caroça. Está bem, eu canto com ela. E está... Já diz a minha mãe que não há mulheres à minha altura. Anda distraída. Portanto, preparados? Então vamos lá embora. Um, dois, três. Bora, bora. Bora. Abençoai, Senhor, a nossa refeição. Que não nos falta comida, nem vinho no garrafão. Bora, bora. Vocês estão a ouvir bem? Abençoai, Senhor, a nossa alegria. Não nos falta as forças para chegarmos à Maria. Bora, bora. Vá lá! Abençoai, Senhor, o nosso caminho. Havemos de lá chegar, nem que seja o pé coxinho. Abençoai, Senhor, o resto do dia. Vais ter muitos peregrinos, mas não tens como os peregrinos de Maria. Pronto, e agora acabou! Uma salva de palmas! Filipa Caroça! Trazendo a saudade.